moçada, bom dia, como é que vão vocês? Tudo bom? Então tá bom. Então vamos mostrar um videozinho pra vocês aqui, ó. Saí agora aqui da linha verde e vou entrar aqui na... avenida aqui, ó. Tô cruzando agora a linha verde, ó. Comecei o vídeo ali na linha verde. E agora eu vou entrar aqui, vou sentido ali ao Prado Velho. O nome da rua aqui, deixa eu ver bem certinho aqui pra não falar errado pra vocês. O nome da rua. Salgado Filho ainda. Acho que até ali naquela esquina ali do sinal, do semáforo, é Salgado Filho. Daqui pra lá já é outra rua agora. Imaculada Conceição, agora é. Agora é Imaculada Conceição. Aqui do lado direito aí, ó, fica a PUC, Universidade Católica de Curitiba. Pontifícia Universidade Católica, né, na verdade, é o nome. Nós vamos aqui no Jardim Botânico, do lado do Jardim Botânico nós vamos. Direita aqui na rua Guavirutuba. Chamado Vila Torres. Ou chamado Vila Pinto. Aqui é a saída da universidade aí, ó. A Boca Escura. Os caras estão limpando ou instalando a luz? Ah, acho que os caras estão colocando a fiação novamente, porque, como te falei, ali o lugar é crítico. Pode ser que o pessoal aí tenha pegado emprestada a fiação ali. Aí agora, ó, a prefeitura tá repondo, ó, a fiação de novo ali. Beleza então, pesado, vamos aqui, ó. Aqui fica o FIEP, CEP, SESI, SENAI e L. Nós vamos aqui atrás desse barracão aí do lado direito. Bem próximo aí do Jardim Botânico. O nome da rua aqui é Alberto Tardoski.
quarta marcha aqui agora. Vamos aproveitar aqui, ó. Quarta marcha. Olha que lá beleza, meu filho. Vamos subindo. Abraço pra vocês aí, galera. Nós vamos entrar aqui à direita. Nós vamos entrar aqui nesse negócio do governo, que é Centro de Apoio ao Jardim Botânico. Jardim Botânico fica aqui do lado esquerdo, ó. Aí é o Jardim Botânico. Vamos entrar aqui, ó. Fazer uma entreguinha aqui dentro. Beleza, obrigado. Eu não sei o que que é, só sei que é do governo aí, ó. Centro de Apoio Jardim Botânico. Então estamos aqui dentro. É do governo aqui, ó. O governo é onde fica as vans aí de ambulância, do SIAT, do SAMU, que vai distribuir para os municípios. Fica tudo aqui dentro. Aqui também está escrito Licença, Tecnologia e Ensino Superior. Agora não sei o que que é, né? Olha aí as vans tudo aguardando aí pra me tiraram fora do estacionamento onde eu vou descarregar pedra. Aí, essas vans estão tudo aguardando aí pra ser entregue pros municípios. Na ambulância aí, ó. Carregar nesse pátio aqui, vamos ver onde que vamos colocar. Tem um lugar que tá meio mole. Vamos aguardar o rapazinho aqui. Beleza, então, pesada. Muito obrigado para vocês que me acompanhou até aqui. Um grande abraço. Lembrando, se você não é inscrito, se inscreva. Vai aparecer lá a notificaçãozinha do lado onde você clicou em inscrever lá. Você clica lá e aperta para receber as notificações. Tanto no celular como no computador. Aí cada vez que eu mandar um vídeo aí pro YouTube, vai vir a notificação para você. Notificação no próprio aplicativo aí do YouTube. Ou no computador, né? Beleza? Então muito obrigado para você que está se inscrevendo agora. Muito obrigado para você que já é inscrito aí de longa data. Muito obrigado para você que me acompanha aí desde quando começou o canal. Sou muito agradecido a todos vocês aí. Deus abençoe todos vocês e a família aí, beleza? Então, ótima semana, boa quarta-feira. Hoje é dia 30 de novembro de 2016, último dia da barba. Essa barba aqui, ó. Beleza? Um abraço, tudo de bom.